Bem-vindo ao Herói de Hoje, o canal que conta a história do seu personagem favorito. Eu sou Jonathan Maia e hoje você irá conhecer a origem de Kifon, o demônio e mago das trevas do universo Marvel. E a casa de Chthon é uma dimensão de sombras. O Kifon surgiu pela primeira vez na revista Avengers 186 de 1979, mas posteriormente seria estabelecido que ele apareceu muito antes em uma outra revista, Marvel Chillers número 1, utilizando o nome de O Outro. A história do nosso personagem começa com a criação do nosso mundo, quando a inteligência cósmica Demiurge criou as primeiras formas de vida na Terra, Kifon, Seth, Gaia e Yoshtur, que governaram o nosso mundo por milhares de anos. Diferente de seus irmãos, Kifon se dedicou ao estudo da magia, estabelecendo os primeiros padrões e regras de como manipular a energia do universo e transformá-la em uma arma para criar os mais diversos feitiços. Eventualmente, os seres precursores se corromperam e todos, com exceção de Gaia, foram transformados em demônios, buscando forças para enfrentar o poder de seus irmãos e, assim, proteger as terras daquelas forças do mal. Gaia pediu ajuda do poderoso Demiurge, a inteligência cósmica, que respondeu criando um novo deus, chamado Atum, que conseguiria matar quase todos os deuses antigos e absorver os seus poderes, se tornando mais forte e mais assustador, até finalmente se transformar no poderoso Demogorgue, o devorador de deuses. Kifon não foi derrotado por Afun, pois agiu rápido e, com seus conhecimentos de magia, criou uma nova dimensão chamada tanto de Flickering Realm como também de A Dimensão do Outro, sendo esses um dos nomes conhecidos do Kifon. Mas com toda certeza, o feito de Kifon que fez com que ele se tornasse um personagem tão relevante para o universo da Marvel foi quando ele subiu no Monte Wondegore e escreveu todo o seu conhecimento arcano em uma série de pergaminhos completamente indestrutíveis, que serviam de duas formas: para perpetuar o seu conhecimento e também funcionavam como um feitiço que ligava permanentemente a realidade do Kifon com o nosso plano humano, fazendo com que a qualquer momento ele pudesse reaparecer em nossa dimensão. Ao longo dos anos na Terra, humanos encontrariam as escrituras antigas de Kifon e até mesmo codificariam os pergaminhos para criar o Darkhold, o Livro das Magias Proibidas, e aqueles que possuíssem o Darkhold faziam um pacto com o demônio Kifon, em que cediam a sua alma em troca de receberem poderes místicos. O poder do Chthon na Terra é canalizado através de um livro ancestral chamado Domínio Escuro. Ele é todo poderoso com o poder de dar nova forma à realidade. Kifon fazia esse pacto para continuar com a sua interferência na Terra, o plano governado pela deusa antiga Gaia, que ele não poderia acessar diretamente, senão seria atacado e morto pelo devorador de deuses, o Demigorgue. Por conta disso, Kifon também buscaria criar as mais nefastas criaturas com seu poder, para atrapalhar e tentar invadir o nosso mundo, como os pequenos demônios Nigarai, os poderosos homens macacos, os terríveis homens morcegos de Ushanar, os ferozes homens lobos da Valúzia, Garm, o cão do inferno, Lycaon, o cão de sangue, Gaweko, a fera da noite, e Varkolak, o demônio lobo, além de também criar os seus fiéis seguidores, os Broodlings de Kifon e, por fim, o tenebroso Nightgauntus. Sendo um dos demônios mais poderosos do universo da Marvel, Kifon possui um nível de poder equiparado quase com o de Mephisto, e possui habilidades únicas, como por exemplo, a capacidade de possuir outras pessoas, chegando a possuir em duas ocasiões a poderosa Wanda Maximoff, a Feiticeira Escarlate, e também a possuir o seu irmão velocista Pietro Maximoff, o Mercúrio, para assim exercer completamente a sua influência em nosso mundo e semear o caos, a maldade e a discórdia para, enfim, destruir o planeta Terra e se vingar de Gaia pela morte de seus irmãos, os deuses antigos. É importante destacar que, de acordo com o Logomancer na revista Namor, o Primeiro Mutante, acredita-se que o Darkhold foi originado de gravuras esculpidas nas paredes da cidade demoníaca primordial Riley, que foram elaboradas por criaturas primordiais nefastas. Essa informação é no mínimo curiosa, porque Riley é o nome do reino submerso do todo-poderoso Cthulhu, o personagem criado pelo escritor H.P. Lovecraft, aparecendo em diferentes contos, sendo o principal e mais relevante de todos o chamado de Cthulhu. Na realidade, a Marvel buscou homenagear o personagem tão famoso dos contos, inspirando-se nele para criar o seu personagem, algo que a Casa das Ideias Marvel sempre fez com os mais diversos contos, como o Médico e o Monstro, que serviu de base para a criação do Incrível Hulk. Kifon possui muitas características do Cthulhu,
Como seu nome impronunciável na linguagem humana, sua verdadeira aparência ser totalmente inimaginável e ser a criatura primordial mais poderosa que um dia já existiu. E por fim também, possuir uma seita de adoradores que clamam por seu retorno. Aparecendo em apenas uma mídia ao longo dos anos, Keifun aparece brevemente no desenho Esquadrão de Heróis. E bem, jovem herói, esse foi o nosso vídeo de hoje, contando pra você sobre a origem do Keifun. Se você gostou, não esquece de se inscrever em nosso canal. A gente se vê na próxima, um duplo H pra você e um ex-cataplash.